A expectativa é a melhor possível. Nós temos 28 anos de tradição, é uma clínica que está atuando há 28 anos já em Brasília e já não era sem tempo da gente expandir. E essa expansão ela veio um pouco diferenciada. Por que que veio diferenciada? Porque é uma expansão onde os sócios são dentistas. Então eu acho um diferencial muito relevante. Porque o paciente vai ter a opção de uma clínica nova, moderna e, ao mesmo tempo, o paciente vai ser tratado por o dono da clínica. É uma clínica com equipamento de última geração, é uma clínica com centro cirúrgico altamente qualificado para fazer cirurgias orais de grande porte, cirurgias com sedação, com médico anestesista, com sala de repouso. E a expectativa é a melhor possível. Nós fizemos uma pesquisa de mercado para ver a necessidade da clínica nessa região, para nós abrangermos a Asa Norte, o Lago Norte. Então, a expectativa é a melhor possível. Bom, a localização da clínica é privilegiada. O acesso para cadeirante é excepcional. A clínica fica no térreo, fácil localização. Grande número de vagas, apesar de nós vamos ter um manobrista. E os equipamentos da clínica são os mais novos possíveis. É de última geração, a parte de biossegurança, a parte de controle da esterilização, é tudo de último modelo, de última geração.